Viemos aqui pra outra coisa. Depois vocês resolvem quem é a melhor ou pior amiga. Jeanette, precisamos da sua ajuda. O que eu posso fazer por vocês? É que tem um menino que é até amigo da gente, mas ele vive caçoando Sofia, por ela estar fica. Pode falar, Renan. Ficando careca. E como você é super alta astral e sempre ajuda todo mundo, a gente veio pedir uma ajuda pra você. Né, meninas? Isso. É. Só que, na verdade, você também esqueceu de falar que o Igor tem medo de ficar perto da Sofia. Com medo de ficar doente. Verdade. Na verdade, ele já é doente. Por mim, eu dava um soco na cara dele e já resolvia tudo. Mas ninguém deixa. Crianças, violência só gera violência. E esse não é o caminho. A senhora tá certa. Mas naquele dia eu tava com uma vontade de quebrar a cara dele. Coitado, você ia apanhar dele, pirralho. Apanhar? Eu quase bati nele. Quando ele ficou imitando a Sofia, irritando ela. Aí ele fingiu que desmaiou. Se não fosse as meninas, eu tinha quebrado ele todinho. Eu lembro desse dia. Eu também fiquei morrendo de vontade de bater nele. Mas agora vamos calar a boca e deixar a dona Jeanette falar. Bárbara, tire a dona e a senhora. Não vale rir, hein? Na verdade, ele tem inveja de você, meu anjo. Inveja? Por eu estar ficando careca? Não. Inveja porque você foi escolhida para um papel maior da sua vida. Acredite nisso. Espere. Eu quero que vocês conheçam o Apolônio. Deve ser, né? Estranho, né? Oi, eu sou a Apolônio. Você que é a famosa Sofia? Eu? Famosa? Claro que você é. Você foi escolhida a ser mais forte, a mais sábia e a mais esperta para receber essa dádiva. O que é dádiva? Dádiva, Renan. É um prêmio por ela ser uma guerreira. Eu também quero ser uma guerreira. Adorei a piada, Letícia. Parou. Já deu, né, vocês duas? E você, Letícia, será a secretária dessa guerreira. E você, rapazinho, será o segurança dela. Segurança? Gostei. E eu e a Cíntia? Vocês duas serão as conselheiras dela. E você, Sofia, se considere uma guerreira. E uma outra coisa. Estou muito feliz por conhecê-la. Melhor. Estou muito feliz por ter conhecido vocês. Obrigado, Lola, pelo perfeito. E você, Sofia, mesmo estando um pouco debilitada, quando as pessoas veem como você é forte e corajosa, faz com que elas olhem para si mesmas. Talvez seja por isso que esse menino fique zombando de você. Acredite na sua vitória e que ela esteja mais próxima do que você imagina. Toma isso para você. Jeanette, querida, tá tudo lindo e maravilhoso, a chuva tá contribuindo, mas lembre-se, temos um show pra fazer, então vamos ensaiar, vamos, vamos! Crianças, eu estou muito feliz por vocês estarem aqui, mas muito obrigado, eu tenho que trabalhar. E vocês? Bum! Thank you.
Quer dizer, fazendo festinha, nem convido o primo aqui. Que primo que eu, maluco? Sai fora. Primo sim. Se você é primo do meu primo, é meu primo também. O André, aquele babaca, é primo meu por acidente. E você é primo dele. E não o meu. O negócio é o seguinte. Você não foi convidado pra essa festinha. Tá ligado? Então sai fora, mano. Vai. Dá a linha, mano. Sai. Vai, maluco. Vaza. Você não foi convidado. Realmente, Ricardo. Eu não fui convidado. Minha intenção não é atrapalhar essa festinha com seus amigos. Eu só vim te dar um recado. Então fala logo, Ivan. Desembucha. E depois mete o pé. Olha, Ricardo. Eu não quero te chatear. Muito menos atrapalhar sua festinha com seus amigos. Mas o que eu vim te dizer é muito importante. E você tem que me escutar. Hoje seria um dia muito importante, você teria uma razão para comemorar. Mas não aqui nesse lugar com essas pessoas que estão ali embaixo. Olha, Ivan, essas pessoas que você está falando são meus amigos. Meus amigos, tá ligado? Pois você não é. Não é. Tudo bem, cara. Eles são seus amigos. Mas quem deveria comemorar essa data tão importante, hoje, está distante daqui. Está numa clínica, onde você colocou para ficar com todos os bens que ele conquistou com muito sacrifício. Você sabe quem está comemorando o aniversário hoje, sabe? Então, eu vou te lembrar. Hoje é o aniversário do seu pai. Do seu pai. Cala a boca, Ivan. O que você tem a ver com isso? Tá afim de mim? Você é minha mulher? Ei, tá afim de mim, cara? Eu sou gostoso. Então vai lá cuidar dele naquela clínica. Vai! Vai cuidar dele. Você se importa tanto com ele. Vai lá. Vou beber minha caixa. O tio Salvador sempre me tratou como filho. E eu não tô aguentando isso que você tá fazendo com ele. Você todo feliz aí, bebendo essa cachaça, usando essas merdas, essas drogas aí com seus amigos, que dizem ser seus amigos, mas na verdade não são. Cara, você tá torrando todo o dinheiro dele com festinhas, enquanto ele tá lá naquela clínica. Hoje é o aniversário dele, você esqueceu disso? Você não se lembra que a coisa mais importante que você tem na vida é ele, seu pai, cara. Coisa que ele nunca esqueceu. Apesar de tudo que você fez com ele, ele não esquece de você, cara. Eu vou fazer o que você não foi homem pra fazer. O quê? Eu vou lá, vou cumprimentar meu tio. Você não foi homem fazer isso por ele, cara. Hoje é aniversário dele. Bora, maluco. Você não foi convidado pra minha festinha. Vai lá. Vai lá. Ah, cara. Alano? Espera aí. Oh. E aí, cara, beleza? Opa, e aí? Tá vendo lá na sua casa lá, ver se o
Leandro tá lá? Não sei se ele tá não, mas bora vamos lá. Então. Me diz uma coisa, Celso. Seu pai mandou o Leandro embora do nada. Você sabe o porquê? Cara, na verdade eu nem me meto nos assuntos da loja do meu pai. Mas pelo que eu fiquei sabendo, seu irmão acabou dando em cima da minha madrasta. Não pode vir um rabo de saia. É, mas a minha madrasta também nem presta. Pelo dia que eu tava sozinho em casa tomando banho com a porta aberta, aí quando menos esperei, ela tava lá me bisbilhotando, vendo eu tomando banho. Sério? Aí, cara, brigou com o maluco aí, bicho? Quase me derruba, cara. Aí, ó, o pessoal lá embaixo tá indo embora, bicho. Tá indo embora, já? Tá todo mundo indo embora. E eu vou nessa também, tá? Tchau. Aí, professor, vai dar aula, né? É, eu vou dar aula. Professor, vou igual a você.